Um simples molho de chaves nas mãos de quem sabe se transforma numa distração eficiente numa situação de perigo. Já contra o bandido armado com uma faca, a mochila nas costas pode salvar a vida da vítima. Krav Maga não é um esporte. Não, o Krav Maga é uma defesa pessoal. Esporte tem regra. O Krav Maga não tem regra. Eu preciso voltar para casa vivo, independente do que eu preciso fazer. Thelmalia é instrutora de Krav Maga há 12 anos. Ela explica que qualquer pessoa, independentemente do tamanho, idade, sexo ou porte físico, consegue colocar em prática essas técnicas de defesa pessoal. Essa modalidade de proteção vem sendo usada também pelas forças policiais do estado. Lá na Polícia Federal, dá aula também para os policiais militares lá em Anápolis e dá seminários e cursos também para o ramo da segurança. Na nossa profissão, o repórter sempre tem uma caneta simples na mão para fazer algum tipo de anotação. Mas se acontecer algum tipo de situação como essa... Foi mais ou menos ou... É isso daí. O Krav Maga, ele é uma defesa pessoal. Então, o intuito do Krav Maga é você aprender a se defender. O que que você tem mais perto de você, mais fácil para você utilizar como saque, você pode utilizar aquele objeto para potencializar ou uma defesa ou um ataque. Então, se você tem uma caneta na mão, que é um objeto pontiagudo, você pode utilizar ele para enfiar no olho ou enfiar na traqueia. Márcio é bancário, já foi assaltado 3 vezes. Ele descobriu que o Krav Maga, além de proteção, também ajuda a perceber e evitar certas situações de perigo. Enquanto minha esposa colocava a filha no carro e vi quando um sujeito se aproximou. Ele mudou de calçada e aí eu saí da posição que ele não me via para ele perder o elemento de surpresa. Pode ser que ele não fosse me roubar, mas eu não fiquei esperando. Então eu consegui me antecipar à ação dele. Gabriele também teve uma situação de extremo estresse durante um assalto. Passou a praticar o Krav Maga para ter mais autoconfiança. Eu fico mais atenta também para perceber situações de risco, para conseguir desviar antes. Às vezes é muito mais essa questão. Você perceber antes que está numa situação de risco e falar, opa, melhor vir por ali ou por ali. E realmente se cuidar sempre. Eu não preciso ir, como vulgarmente o pessoal fala, no mano a mano, na mão, vamos ver quem é melhor. Não, se eu tenho algum objeto perto, eu estou andando na rua, vi um tijolo, vi um capacete, vi qualquer coisa que eu possa utilizar aquilo para me defender, eu vou estar utilizando.